Estamos de volta com o nosso programa da comunidade. A gente vai falar agora de Sazon. Sazon, o sabor do amor, continua com as promoções de toda semana, hein? Você que tem do outro lado, continua mandando suas fotos super criativas com os temperos Sazon para você ganhar cestas recheadas com produtos Sazon, produtos Ajinomoto. Tá aqui as cestas. Tem todos os 11 sabores dos temperos Sazon. Ainda vem esse vidro aqui de azeite extra virgem para você temperar aquela saladinha. Toda semana a melhor foto vai ganhar uma linda cesta com produtos Ajinomoto. Sazon, pode variar? Pode repetir. 11 horas e 29 minutos, você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade. Olha só, gente, a gente estava aqui no intervalo falando aqui com a banda, né? A banda Segura Pisada, e a gente trouxe para você muita notícia, muita informação, já entregamos uma premiação. Porque o programa é assim, né? O programa é muito alegre, mas infelizmente a gente também tem notícias chatas para dar para quem está acompanhando o programa da comunidade. São 11h29, essa semana a gente trouxe muitas tragédias em decorrência da chuva e a chuva tem castigado todo o estado, não só a capital, mas também municípios do nosso interior. E as chuvas dos últimos dias também têm castigado São Paulo de Olivença, que já decretou situação de alerta, e também outras cidades da região metropolitana, como por exemplo Iranduba. São 11 horas e 29 minutos, vai dar 11h30 agora. Você que está ligado conosco, vamos ver a reportagem para você que está acompanhando o programa, a reportagem sobre essa complicação toda que está sendo as chuvas aqui na cidade. Acompanha com a gente. A família do seu Maciel foi uma das que deixaram a casa. Como dizem aqui em Iranduba, essa erosão está na biqueira da casa dele. É perigo, a gente podendo se livrar. O medo de quem mora aqui é grande, ainda mais agora que a erosão se formou. Quando chove aqui, isso aqui fica horrível, isso aqui. A água desce, aí não tem esgoto direito para descer. A grande vilã nessa época é a chuva forte que castiga o Amazonas. Por causa da erosão causada pelas chuvas aqui em Iranduba, duas famílias já foram retiradas das casas e outras 4 residências estão em alerta, porque correm o risco de desabar. A casa da família deste montador é uma delas. Fica bem ao lado da erosão. Ele teme pelas crianças que moram aqui. A gente fica com medo, né? Não dorme direito, fica acordado o tempo todo aí. E tá desabando lá por trás do meu terreno aqui. A Defesa Civil do município de Iranduba diz que o buraco é antigo e que depende da ajuda do Estado para resolver o problema. Enquanto isso, a vida dos moradores está em perigo. Nós estamos pedindo a ajuda do Estado para que nos auxilie neste momento que Iranduba vem passando por um momento muito difícil financeiro, e é uma obra de grande porte, né, que requer realmente a intervenção do Estado. Já foi feito um trabalho de contenção e desbarrancamento na área urbana do município. Agora, na área rural, é complicado de dar resposta. Apenas as famílias que já estão adaptadas a essa movimentação do leito natural do Rio Solimões, principalmente, que está sempre em mudança. Então, eles recuam a casa quando há o desbarrancamento, como também se pode avançar quando há aterro. Presidente Figueiredo, outro município da região metropolitana, também sofre com o inverno amazônico. A gente já tirou 200 famílias das áreas de risco. Mas aproximadamente a gente ainda tem mais ou menos entre 50 e 100 famílias nessas áreas. Mas as chuvas atingem todo o interior do estado. O caso mais grave é em São Paulo de Olivença. Por lá, a prefeitura já decretou situação de emergência. Nós tivemos lá com um registro de quase 400 vítimas. Vai ser uma situação contínua, porque o desbarrancamento ele não é uma erosão hídrica, né? Que ela não é espontânea, ela vai aos poucos, então o próprio ribeirinho vai se adaptando. Mas hoje mesmo o governo do estado está distribuindo, nesses dias, né? Estamos distribuindo 150 residências para tirar famílias de área de risco lá da orla do município de São Paulo de Olivença. E a previsão é de mais chuvas no interior para os próximos dias. Quase toda a Amazônia, né? Está no período mais chuvoso, né? Que vai de dezembro até abril, mais ou menos, né? Nesse período é normal verificarmos grandes volumes de chuva. Tanto na capital quanto no interior, as chuvas devem ficar acima da média até fevereiro. Gente, olha só, a gente está vivendo um período na cidade que é um período que é sui generis, né? Aquele período que não é corriqueiro. A gente, ano passado, enfrentou um fenômeno que foi o fenômeno El Niño, que deixou a cidade muito mais quente, deixou o estado com muito mais calor. Foi marcado o ano com um ano com pouquíssimas chuvas, o que demonstrou, inclusive, isso nos nossos rios, nosso rio, aliás, nosso rio, que não subiu a cota prevista.
E esse ano a gente vem com o fenômeno El Niño, que é justamente marcado por muitas chuvas, muita água, muitas friagens aí, se é que a gente pode dizer que chamar de friagem que acontece aqui na cidade, que pra gente é só um refresco, né, que não fica frio coisa nenhuma, mas infelizmente está castigando a cidade. Aliado a isso, o fenômeno também, a situação do desbarrancamento, que muito bem disse aqui o entrevistado do Juscelio Paiva, que é aquela hora em que a água vai embora e leva com ela pedaços da beirada ali do rio. Então ela fica batendo, fica dando banzeiro e vai desbarrancando, vai caindo o barro, vai perdendo ali a margem do rio. E muita gente que morava muito distante da margem, hoje já está morando ali já na biqueira, o que pode também fazer com que muitos imóveis, muita propriedade se vá e seja também derrubada por causa do fenômeno do desbarrancamento, que acontece sempre. Rio enche, molha a terra toda. Quando ele vai recolhendo, que ele vai esvaziando, que vai acontecendo a vazante, aquela terra que está encharcada de água pesa e é levada junto. Então esse é o fenômeno do desbarrancamento e a gente está com tudo isso. É o que mais preocupa, inclusive aí, você que está acompanhando o programa da comunidade, é o que mais preocupa quem está ali na beirada, preocupa a chuva, preocupa todo mundo e é claro que os municípios precisam de toda a atenção nesse momento. A gente não pode deixar essas pessoas desabrigadas e desamparadas. Fenômenos que acompanham a cidade inteira e gente que fica preocupada também aqui na capital. Tem um hip-hop que está tirando o sossego de moradores do bairro da Paz, porque ele ameaça ir embora, ele ameaça ir embora e principalmente você que está aí do outro lado ainda traz outras complicações também. Então você que está aí do outro lado, são 11 horas e 35 minutos, Fred está ao vivo lá do bairro da Paz. Você que está do outro lado vai acompanhar a gente agora e principalmente ouvir a reclamação do bairro da Paz, dos moradores do bairro da Paz. Lá o problema é um hip-hop. Fred que está aqui com a gente. Fred, bom dia. Está muito grave a situação? Muito bom dia, Marcela Asmar. Bom dia a todos. No último programa agora deste ano, nós não poderíamos deixar de voltar à comunidade e mostrar os problemas ainda insistentes em várias zonas da capital. Nós nos acostumamos a andar pelas zonas norte e leste da capital, mas hoje nós estamos na zona centro-oeste de Manaus, mais precisamente no bairro da Paz, como você falou. Isso aqui é uma casa que a gente consegue observar que ela foi construída à beira de um hip-hop, isso aí não fica dúvidas, né? Então as pessoas que moram aqui precisam de fato improvisar para ter acesso às suas casas. Você observa aqui que eu estou no portão de uma delas e aqui tem uma ponte que foi feita pelo próprio morador para que ele tivesse acesso à rua que fica ali do outro lado, daqui a pouco a gente vai mostrar melhor para vocês. Assim como este morador fez, todas as casas por aqui também, a gente tem essa ponte. Depois, ali do outro lado, o Anderson Tavares também pode mostrar para você, tem as outras pontes, ou seja, os moradores eles precisam de fato improvisar aqui. No entanto, não é nem isso que eles estão reclamando, porque até que a ponte eles têm dado conta, eles fazem a manutenção. O problema é o igarapé. E aí aquela coisa, né? Já moram aqui há muitos anos, não há como neste momento sair daqui e ir para outro lugar. Então, de fato, só a prefeitura pode ajudar as pessoas que moram aqui nesta área. Daqui a pouco, na outra vez que eu vou falar ao vivo com vocês novamente, nós vamos mostrar um vídeo de uma moradora aqui para você ver como é que fica essa área aqui em dias de chuva. E o que também representa grande perigo para eles é o seguinte, e quando vem a enxurrada, vem essa chuva forte, também vem alguns animais peçonhentos, né? A gente tem a questão dos jacarés, questão das cobras, que assustam os moradores aqui da área. E também muito lixo. Quem mora aqui nesta área diz o seguinte, que não joga lixo aqui porque tem a rua que nós vamos mostrar já já para você, onde o caminhão passa com frequência e eles colocam o lixo ali numa lixeira e aí o caminhão recolhe. No entanto, esse igarapé já vem de um outro lugar. Então, devido à chuva, o lixo vem e acaba ficando aqui pelas encostas. Olha só a quantidade, o Anderson Tavares pode até mostrar melhor aqui pra gente. É muito lixo aqui nessa área. Isso também é outra coisa que eles se sentem incomodados por isso. Então, eles querem também a limpeza e principalmente que se faça um trabalho aqui para que fique um hip-hop, como alguns que a gente já viu pela capital, em que a prefeitura trabalhou e fez um negócio bem certinho e que as pessoas ficaram satisfeitas, né? Algo de concreto, com encostas aqui, para que eles terminem com esse problema das enxurradas quando as chuvas vieram. Daqui a pouco a gente vai voltar mais uma vez direto aqui do bairro da Paz para você entender melhor essa situação. Os moradores estão aqui, olha só, um morador aqui, as outras moradoras ali, você observa também aqui, né, a questão do mato que tem. Enfim, daqui a pouco a gente vai voltar com todas
essas reivindicações direto do bairro da Paz. Para você que está acompanhando o programa agora, o último do ano, aí em todas as zonas da capital, fique conosco que daqui a pouco a gente vai voltar mais uma vez e conversar com os moradores para você ver a realidade, né? O ano novo vem aí, a gente espera que seja um ano de muitas melhoras, mas a gente precisa agora mostrar o que está de errado para ver se a prefeitura faz alguma coisa para essas pessoas que moram aqui nesta área. Marcelo Asmar, eu volto com você e aí você que está assistindo o programa fica com imagens do repórter cinematográfico Anderson Tavares aqui do Hip Hop no bairro da Paz. Obrigada, Fred Rocha. O que eles estão querendo é que se resolva essa problemática desse meio aí dessa rua, né? É isso que eles querem, porque eles estão vendo a hora da casa ir junto numa chuvarada em que o igarapé vai encher, vai chegar água dentro da casa dessas pessoas e o medo delas é que a casa acabe indo junto com a força da água, como nós vimos na segunda-feira lá no Japiim. Três casas foram levadas, pelo menos três casas foram destruídas só no Japiim por causa dessa força da água que não dá trégua quando começa a chuva. Então você que tem do outro lado, daqui a pouco a gente volta lá do bairro da Paz, ouvindo a denúncia, ouvindo a reclamação dos moradores do bairro da Paz, que reclamam com toda a razão. Eles têm razão. Tá aí, tá um perigo morar aí. Então tem que resolver isso aí, o poder público tem que fazer alguma coisa para trazer mais segurança para essas pessoas que moram no bairro da Paz. São 11 horas e 39 minutos. Não se esqueça que o nosso telefone está ligado com você para você fazer a sua denúncia. Enquanto você faz a sua denúncia, eu vou te dando recado, vou te dando dica. Vem aqui comigo, vem. Última sexta-feira do ano e você ainda está com aquele pneuzinho, aquela gordurinha localizada? Dê adeus à gordura localizada com o Imecap Redutor de Medidas. Veja aí esse depoimento de quem usa Imecap Redutor. Gente, eu tava super insatisfeita com os pneuzinhos que apareceram, barriguinha saliente. Até meu namorado já tinha me dado um toque. Aí eu vi na televisão sobre o Imecap Redutor. Resolvi experimentar. Tomei as cápsulas, passei o creme e depois de algumas semanas comecei realmente a perceber o resultado. Agora eu tô super satisfeita com o meu corpo e meu namorado também. Viu só? Imecap Redutor de Medidas tem eficácia comprovada na redução da gordura abdominal e dos quadris. Imecap Redutor de Medidas age nas camadas mais profundas da pele, quebrando as moléculas de gordura mais resistentes. E não importa se é verão ou não, para reduzir uma barriguinha ou aquele pneuzinho, use você também Imecap Redutor de Medidas. Imecap Redutor está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais somente nas drogarias Farmabem. Ao chegar à farmácia, exija Imecap Redutor de Medidas. Agora, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Troque de farmácia, mas não troque de produto. 11 horas e 41 minutos, você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, nessa época de verão, a gente vê essa mulher, né, menina? Problemático isso aí, viu, minha gente? Tá bom, já chega, né, Cris? Já pode tirar. Acho que não precisa disso tudo, né? É verão, todo mundo tá gritando lá, todo mundo junto lá na suíte, verão, verão não, nós estamos no inverno. São 11 horas e 41 minutos, você que tem do outro lado, a gente vai pro intervalo. Mas olha só, gente, que legal. Nossa equipe de reportagem foi às ruas da cidade para ouvir quais são os desejos de 2017 dos nossos manauenses. Será que eles estão desejando o quê? Amor? Dinheiro? Todo mundo tem que desejar dinheiro em 2017, meu gente. Não tem para onde correr. Muita paz, muita saúde, muita tranquilidade também? Vamos ouvir. 11h42, a gente vai pro intervalo, mas volta já já. Meu nome é Carla Bianca, trabalho aqui na Beliscar. Desejo que esse ano 2017 a gente possa ter muita paz, saúde, né? E prosperidade, né? Que isso que importa, né? Meu nome é Victor Souza, eu moro no bairro Terra Nova e eu desejo um feliz ano novo para todo mundo e que todo mundo consiga o que deseja nesse próximo ano. Oi, meu nome é Karen Larissa. Gostaria de desejar um ano novo para todo mundo que daqui de Manaus. Meu nome é Maria Janara, moro no bairro Campos Salles. E desejo um feliz ano novo, que esse ano novo o Senhor venha abençoar cada pessoa que se encontra em Manaus. Desejo a todos um feliz ano novo, um 2017 repleto de paz, amor, felicidade para todos. Moro no bairro do Armando Mendes, meu nome é Clívia Pimentel de Oliveira. Meu nome é Daílson do Alfredo, hein? Mando um abraço para todos e um ótimo e feliz ano novo para todos.